Olá, tudo bem? Para a gente comemorar esses mais de 200 inscritos no canal, eu vou partilhar com você o método que eu uso aqui para fazer bonsai. Basicamente, nós temos aqui uma tatarena que foi podada ou roçada quando foi feita uma roça aqui ou quando é feita a cerca aqui no sertão. E essas plantas normalmente elas reagem, elas brotam e formam essas moitinhas que vocês estão vendo aqui. E esse é o meu material de trabalho. A gente seleciona, entre as tantas tatarenas que estão aqui, que foram podadas desse jeito, a gente seleciona as que têm potencial para virar bonsai e a gente começa a podar para aumentar a compactação, reduzir a altura da árvore e no futuro, depois de anos de cultivo, algumas que têm realmente potencial para virar bonsai, a gente coloca no vaso. Então, acompanhe esse vídeo que eu vou mostrar para você agora, como que é o processo de compactação de uma tatarena cultivada pelo método orgânico que eu chamo de bonsai de beira de cerca, que é o que eu faço. Um abraço. Então, por hoje, nós terminamos mais uma etapa de preparação. Com o passar dos anos, nós vamos repetir esse procedimento até que ela fique mais um pouco. Essa aqui já tem uma compactação muito boa, mas a gente quer um pouco mais de compactação. E agora vocês podem enxergar o que eu chamo de bonsai orgânico. Esse tronco, ele foi queimado e depois os cupins fizeram o trabalho aqui de degeneração. E aqui eu tenho uma copa que cresceu naturalmente, a gente só poda, tá? E aí esse conjunto, um tronco envelhecido pela natureza, com um conjunto, uma copa também formada pela natureza, é o que a gente chama de bonsai orgânico. Um abraço, se você quiser acompanhar a produção de bonsai por esse método aqui de tatarena no sertão, é só se inscrever no canal. Até mais.